abençoada, amada igreja da santa e gloriosa paz do Senhor, amém? Amém! Quem está feliz nessa noite, glorifica e exalta o nome do Senhor, porque Ele é digno de toda honra e toda glória, porque se você entrou por essas portas, tu já tem motivo suficiente para glorificar e exaltar o nome dEle, porque se você levantou por essa manhã, você também já tem motivo suficiente para glorificar e exaltar o nome dEle. Então entra por essas portas exaltando aquele que é digno de toda honra e de toda glória. Eu não posso fazer nada por você, o pastor não pode fazer nada por você, mas aquele que pode já se faz presente aqui nessa noite. Aquele que cura, aquele que liberta, aquele que salva, já se faz presente aqui nessa noite. Aquele que abre porta e ninguém fecha, já se faz presente aqui nessa noite. Então você já tem motivo suficiente para glorificar e exaltar o nome do Senhor. Agradeço pela oportunidade que a nossa pastora Luana me convidou para estar pregando essa grande responsabilidade de trazer a palavra do Senhor aqui nessa noite. Já entrei por essas portas, pude sentir a presença do Senhor, porque é um povo pentecostal e eu gosto de povo pentecostal, porque eu também vim do fogo e do fogo eu vou voltar, porque eu gosto de uma igreja viva, de uma igreja que gosta de libertação, de cura, de palavra. É assim que eu vim, é assim que eu gosto. Então eu já entrei por essas portas sentindo a presença do Senhor, irmãos. Pedir que os irmãos venham abrir as vossas Bíblias rapidamente em Lucas, no seu capítulo 8, somente o versículo 23. Lucas 8, 23, irmãos. Os irmãos acharam? Digam amém. Quem não achou, diga espera. Amém, irmãos. Lucas capítulo 8, no seu versículo 23, que diz assim a palavra do Senhor: enquanto navegavam, ele adormeceu, e sobreveio uma tempestade de vento no lago. Correndo deles o perigo, eles se amedrontaram. Talvez a minha Bíblia esteja diferente da de vocês, mas todo mundo conseguiu entender o recado quando Deus passou para mim e para você. Os irmãos podem ser sentados numa linda e gloriosa forma de paz para Jesus, irmãos, esta noite. Vira para os seus irmãos que estão do teu lado e diz assim: 6 ventos que podem modificar a sua vida. Diga para o irmão que está do teu lado e fala assim: olha, 6 ventos que podem modificar a tua vida. Eu vou começar falando nessa noite 3 ventos ruins. Agora pode modificar a tua vida.
poderoso, meu Pai amado, querido, em nome de Jesus de Nazaré, para que o teu povo mais uma vez diante do teu altar e da tua presença. Ó Pai, em nome de Jesus, eu não sei a petição do teu povo, mas tu conhece. Ó Deus, tem gente aqui precisando, ó Pai, de uma casa da justiça. Tem gente aqui necessitando do castelo do Senhor, batendo para ver a vida deles. Ó Pai, tem gente precisando de uma justiça do Senhor, porque não aguenta mais a afronta. Ela mandará batida como dai. Então tem gente aqui sendo afrontada na face. Ele mandará batida como no Senhor. Ele é pra passar batida como no Senhor. Vai subir, vai subir. Então tem gente aqui, ó Pai, ouvindo palavra, apontamento de Deus. E tá calado. A mentira contra das caras. Ó Deus, ele necessita do Senhor para fazer milagre. Deus já botaram no coração de quem faz o milagre é o Senhor. Ó Pai, ai, lá mandará para quem abre porta onde abre porta é o Senhor. Quem transforma aquele que ninguém ama é o Senhor. Essas coisas deram nas tuas mãos. Abandona esses filhos nas tuas mãos. Após o homem está rebelde, está afastado, não quer mais saber da tua palavra. Mas tu és o Deus que quebra e traz. Ele mandará para subir na casa das paz. Às vezes eu quero entregar nas tuas mãos aqueles que estão ouvindo com a droga, com a prostituição, com a lascívia, com a pureza, com a idolatria. Às vezes com a feitiçaria, com a inimizade, com a profecia. O ciúme, com a ira, com a peleja, com a dissensão, com a emulação e a intriga. Às vezes em nome de Jesus, ó Pai, se eles estão aqui representando as suas famílias, é porque acreditam que tu tem um milagre. Quando aquele centurião queria se matar, Paulo disse para ele: crê no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Como Josué, duas famílias tudo se enfiando na idolatria, ele disse: vocês sigam a quem vocês quiserem servir, mas eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Nós acreditamos, papai, nós confiamos, papai, não deixa o povo enganado, confundido. Quantas palavras mentirosas, quanta gente querendo enganar o teu povo. Deus, o Deus te revela o profundo oculto e escondido. Papai, manto na mandará da cada sai. Não vai ficar nada oculto que não seja revelado. Não vai ficar nada escondido que Deus não esteja vendo. Ai, manto na mandará da a tua palavra diz, ó Pai, que até a noite escura e as trevas brilham como o dia diante dos teus olhos. Se enxerga no escuro, se enxerga na claridade. Se subir até o céu, tu vai nos ver. Se ficar no buraco da terra, tu vê. Se ficar no profundo do mar, tu também vê. Tu é onipotente, poder acima de tudo. Onisciente, sabe de todas as coisas. Onipresente, está em todos os lugares ao mesmo tempo. Em nome de Jesus, eu quero orar a palavra profética aqui, ó Pai. E que o milagre Deus se prova aqui, ó Deus. Levante sua mão, levante sua mão, levante sua mão. As tuas mãos pro céu em nome de Jesus. Alá mandará calas todos na raia. Ele manda na comunais. Nós vamos dizer três palavras muito fortes aqui. E através dessas três palavras com a mão levantada, todo mundo está precisando. Em nome de Jesus, hoje Deus vai começar a mover em favor da tua vida. Em nome de Jesus, tudo aquilo que tu vem buscar, diz a
vitória. Cada palavra que eu disser, você vai dizer assim, glória a Deus pela minha vitória. Quando eu disser a palavra, vai dizer glória a Deus pela minha vitória. Quando eu disser a palavra, eu vou falar glória a Deus pela minha vitória 3 vezes. E em nome de Jesus, tu vai te contar testemunha aqui nessa igreja. Deus está operando na tua vida grandemente nessa noite. A tua vida espiritual não vai ser jogada por terra. Quem acredita? Hoje Deus está entrando com previdência na tua vida financeira. Não vai faltar mais nada. Nunca vi o justo desamparado, nem a sua descendência derrubada. Toda a sua família vai entrar para a igreja. De um a um vai entrar para a igreja. Vai entrar para a igreja. Aleluia.